Polícia Federal, representante da Interpol em Minas Gerais, extraditou um mineiro de 30 anos, foragido da justiça da comarca de Mesquita. Gerson Geraldo de Andrade tem sentença por tentativa de qualificada de homicídio. Você vai contar sobre esse caso, Gisele, por favor. O Gerson Geraldo de Andrade, ele chegou ao Brasil na tarde desta quarta-feira, sendo escoltado pela Polícia Federal. Ele foi extraditado de Portugal e chegou ontem, desembarcou ontem no Aeroporto Internacional Tancredo Neves, em Confins, na região metropolitana de Belo Horizonte. E agora ele está preso na penitenciária Nelson Hungria, em Contagem, também na região metropolitana. O Gerson, ele é denunciado aqui pela comarca de Mesquita por uma tentativa de homicídio. Então, como que o nome do Gerson foi encontrado? Por quê? Por meio da Polícia Federal daqui de Minas Gerais, que inseriu o nome dele junto à Interpol. Então, o Gerson, ele passou a ser procurado internacionalmente. Ele acabou sendo capturado lá em Portugal e extraditado ontem. E agora ele aguarda na penitenciária de Nelson Hungria e aguarda ali as próximas, né, os próximos trâmites da justiça, Nico. Trâmites são bem específicos, né? É um rito especialíssimo, né, Gisele? Digamos assim, né? Que a extradição tem todo um contexto no ordenamento jurídico, né? O Brasil tem aí contrato firmado, né? Como signatário de vários acordos internacionais, com vista exatamente a colocar, dar a punição, né? Ou então fazer responder ao processo na comarca de origem, né? Então a Polícia Federal está aí cumprindo aquilo que é uma determinação da justiça brasileira, né? A Polícia Federal, ela é o organismo que faz essa mediação aí entre a justiça brasileira e a justiça internacional. Tá dado o recado aí. Obrigado, viu, Gisele, por sua informação.